Põe a mão direita na caixa. Sua mãe disse para me obedecer. Isso no pescoço é o Gonjabar. Agulha envenenada. Morte imediata. O teste é simples. Se tirar a mão da caixa, você morre. O que tem na caixa? Muita dor. Por que está fazendo isso? Um animal preso na armadilha rói a própria perna para escapar. O que vai fazer?